Souza da Paixão. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer ao meu grande Deus, cumprimentar e homenagear essa mulher maravilhosa pelo Dia da Mulher, na figura de Dona, que está de amarelo ali, que eu gosto muito dela, e se o nome dela é Betinha, né? Betinha. A senhora me deseja, eu cumprimento toda a mulher. Quero cumprimentar essa Câmara na figura do presidente da Câmara. Quero cumprimentar o meu digníssimo senhor secretário Auro de Emprego e Renda, a quem eu também levo, que eu recebi o telefonema do Rui Costa, parabenizando os 54 anos do governador Mano Brito. Mas eu queria iniciar o meu jurídico, que estou aqui, procurador, secretário, eu vou ser rápida, porque nós temos ainda 3 ou 4 inaugurações e vocês estão 10 e 8 horas. Parabenizar e homenagear a todos esses que receberam o título de governador Mangabeira, de filho de Mangabeira, que foi votada ainda eu como vereadora nessa casa, e tem uma grande importância, não só desse quadro, mas de cada um, pela sua participação, que já teve, e mais ainda, o compromisso de ser filho de Mangabeira. Queria, em primeiro lugar, agradecer ao meu Deus, dizendo tudo posso, que me fortalece, porque é Ele que me fortalece. Queria pedir um pouco de água. Eu queria aqui, meu digníssimo doutor Aldilon Cunha Rocha, doutor Sola, como doutor e como secretário, deixo um abraço do senhor. Eu queria aqui, em primeiro lugar, não vou falar assim, porque eu tenho muita inauguração. Eu queria voltar aos 62, quando o governador Mangabeira passou essa cidade, para cumprimentar e agradecer o orador, que aqui fez uma excelente oratória. Não vou pedir desculpa pelos erros de português, porque quem me deve isso são 40 anos de atraso do nosso Brasil. É o Brasil que me deve, por isso que eu não peço desculpa a ninguém. E por isso que o Brasil tem que lutar para não ter esses 500 anos de atraso de novo, porque o que quer é isso, é um chicote, é uma empregada doméstica sendo obrigada a usar uniforme, é o filho do agricultor na casa do patrão, não na faculdade. Então não devo mudar isso. Acho que era 62, quando o governador Mangabeira passou a ser cidade. Senhores, não sei a idade do doutor Cunha e do doutor Edgar Henrique. Os dois? Então, quando o governador Mangabeira passou a ser cidade, acredito que vocês tiveram um prefeito que lutou por essa cidade, entre todos que não posso dar o nome, mas que teve a coragem e a ousadia, e essa que participou do digitório para fazer feijoada, para até mesmo bater adobo, que ali tem parede de adobo, aonde se chama o Tecum. E acredito que o doutor Corre, o professor da Cima, que já não está mais aqui, deve ter estudado, alguém aqui deve ter estudado no Colégio Aguinaldo Viana. Doutor, chegue para cá. E aquele colégio foi através de um cidadão que não era filho de Mangabeira e chegou aqui para cobrar imposto, o qual todo mundo cobra muito, mas a maioria não gosta de pagar imposto. E a gente começa até pelas autoridades.
Mas aquele homem que chegou para cobrar imposto, que eu como doméstica em Cruz da Linha, Salvador, no edifício Maria Vitória, Maria de Lourdes, no oitavo andar, ainda cheguei a cozinhar para ele quando ele foi tomar curso em Salvador. E ele fez aquele colégio Aguinaldo Viana, que lá deu, era particular, era convênio, mas deu muita bolsa. E botou muito filho de pobre e de rico para estudar. E chegava Malaquias Fonseca, de Zequinha Bacelar, vindo, Zequinha vinha de Santo Amaro, e seu Malaquias, não sei de onde veio, não me lembro, mas eram homens que vieram para mandar, que vieram para botar mercado, Zequinha para seguir seu Carlos Nascimento, que era a família que foi e sempre será, e ninguém se engane. Que era a família que sempre teve dinheiro, e teve poder, e teve loja, e mandava. E não vai ser diferente. E me lembro que Aguinaldo Viana, que eu devo minha homenagem a ele, e que se transformou no governo do Mangabeira. Daí veio Adalto João Mamona, e esse prédio, tantos colégios, José Bonifé, Aguinaldo Viana, Correio, que agora, senhores vereadores, o Correio daqui trabalha, tem um lucro muito bom, e eu estou fazendo um ofício para o Ministério, pedindo que eles construam a sede dele para nos entregar aquele prédio que é na Prefeitura. E este senhor Mamona veio construir o CEARO, o Edgar Santos, e aí deu continuidade à educação. Saindo daí, viemos para o outro prefeito, Adalto José Celso Santana, que lançou a semente da Félix Mendonça, que era um colégio que hoje é o colégio CEARO de Aguilha de Esteira, mas não construiu o colégio. Deixou só o nome. Aí veio o senhor Anatélio Ferreira de Almeida, que construiu um colégio com 12 salas de aula. E que veio a Dominga Souza da Paixão, essa filha analfabeta, que construiu outro andar em cima, com 12 salas de aula, e um colégio que os vereadores e a comunidade deveria conhecer, e agora principalmente com alguma declaração que eu coloquei. Mas veio essa prefeita que com ousadia, senhor secretário, foi ao Lula, e aí eu peço desculpa para quem não gosta de Lula, respeito ao direito de cada um, mas eu gosto, e a precisa que o povo que ele foi um excelente presidente e se está pagando. Eu não digo que ele é culpado, porque eu não sei. Sei que ele é culpado de uma coisa, quando ele saiu para defender o salário mínimo, quando ele tomou porrada na rua, quando a mãe dele morreu e ele veio da cadeia para assistir a mãe ser enterrada. Sei que ele é culpado quando ele botou tiro não sei quantas mil pessoas que está pedindo na rua e tem a Bolsa Família, quando ele botou Estudantes Sem Fronteira, a exemplo de governador Mangabeira, que tantos estudaram no exterior, porque naquela época só estudava o filho de Fernando Henrique, de Collia, etc. Sei que ele é culpado quando ele tirou várias pessoas da favela para fazer milhões de casa e minha vida. Sei que ele é culpado quando ampliou milhares de faculdades e quando eu coloquei os meus filhos para estudar, paga fiéis. Mas quando Lula chegou, ele colocou o filho de A e B na escola Jorge Amado, na FAPES, em escola particular, que só podia ser filho de doutores e de quem tinha dinheiro. Sei que este homem é culpado, e a Dilma, quando levou ao Seguro Safra, ProUni, Estudo Sem Fronteira, né? Me ajuda aí, gente. Prometec.
Zanatec e outro que estuda nos Estados Unidos. É o Sem Fronteira. Como? Sem Fronteira. Estu... Como é? Ciência Sem Fronteira. Sei quando ele botou aquele livro das Águas sobre o Doutor de Jesus, Faculdade de Medicina, para que o filho do agricultor possa chegar lá e estar estudando como doutor que eu conheço. Então são muitas coisas que não dá para falar mais. Mas daí eu venho para referenciando Lula por causa da nossa, do nosso comunidade de governador Mangabeira. Que quando eu falei de Agnaldo Viana, eu não sei nem quem era o governador, acho que era. Quem era, doutor? Rodolfo Carlos, que fez aquilo ali da Pedra do Cavalo, que essa semana eu fiz uma visita, muito bem. Tem 18 funcionários e nós aqui vamos ter água por causa de Wagner e de Rui. Quando eu falei da Dado Giovanna do que construiu, foi com Roberto Santos. Aqui nunca tivemos oposição, senhor governo, senhor secretário, todos os prefeitos, né, seguiam com o prefeito, com o governador da situação. Mas aí eu falei em Lula, falo em Jackson Wagner, falo em Rui, com firmeza e sem ter nenhuma vergonha, senhores vereadores, e quem me assiste de dizer que falo neste homem. Porque aqui temos que tudo vai no federal, aonde hoje tem tempo integral, já tem universidade, já tem aluno lá que saiu da quinta, vai fazer a oitava e já sai com o segundo grau. E que tem sua bolsa, já vai começar o nível universitário. Tivemos concurso público elevando o nome de governador Mangabeira, do IFA em governador Mangabeira. Foi quem? Domingo é só? Não, foi esse Lula. E por que Lula viu essa empregada, essa empregada doméstica? Que quando o governador Mangabeira, o preconceito não deixa nem que um orador, um homenageado, se referência à prefeita, da Câmara, mas não diz nada com referência à prefeita, mas sou prefeita até o dia 31. E você, por isso, minha pessoa, que eu tenho governador Mangabeira, tem o nome 13, PT, Lula, Dilma, Rui e Wagner. É a Fantã que está ali, que eu agradeço à Câmara que deu 20 anos de invenção, mas teve a participação dessa humilde prefeita. Quando eu falo na escola, eu falo na escola Elza Magalhães, de 6 salas construída na administração dessa pessoa que eu ouvi várias orações, oradores, e quando dizia que era para melhorar tudo bem, mas é como não tivesse sido feito nada, foi eu que construí. Eu tenho 17 escolas que ampliei e de qualidade, fora as outras que se arrumou, foi agora com recurso próprio. Nós temos ex-prefeito, não quero citar nome de ninguém, mas aqui eu peguei a administração, recebeu a prefeitura, não tinha uma quadra. Pode contar que ele fez uma quadra no portão, uma quadra na sede, que é no colégio de SEAG, e fez uma quadra aqui no cumbre, aonde eu recebi o ofício dos times dizendo que eu tinha fechado a quadra, quando eu fechei para melhorar, porque eu correi, está lá digna, e o cumbre foi ampliado e bonito na minha administração.
uma academia de saúde linda, maravilhosa. Tem o nome Lula e Dilma, que é governo federal. Quando temos posto do Portão, quando temos posto de Chaveira, quando temos posto de Beijo, ele foi requalificado por doutor Dilon Cunha Rocha, mas eu não posso dizer, respeito a opinião do doutor Dilon de todos, mas foi recurso que eu trouxe do governo federal. Quando eu vi um céu ali, graças a Deus é o meu secretário que é bom, mas é recurso do governo federal. Quando eu vi um posto de saúde ali que vou entregar, daqui uns 3 ou 4 meses, enorme, e outro em Jacarezinho, tem um nome, recurso do governo federal. Quando eu abri um cápsula aqui, que não tinha, que hoje tem mais de 700 a 500, queria que não tivesse, mas tem pessoa lá se tratando, é recurso do governo federal. Quando eu vi o Nácio, que é uma equipe que sai para atender o povo na zona rural, é recurso do governo federal. Agora está se enfrentando uma equipe, que eu não sei o nome, como médico enfermeiro, como é o nome? Nácio, que é um médico só para atender o povo que está acamado, é recurso do governo federal. Quando eu chego domiciliar, quando eu falo que o governador Mangabeira tem 6 ambulâncias, a grande é São Paulo, governo, a pequena governo, agora vem a Paraty não é, a Drogô, a outra que parece a SAMU e mais uma pequena, foi recurso próprio do município. Quando eu digo que o governador Mangabeira